Salve, salve, rapaziada! Chegando para mais um vídeo aqui no DP Channel para falar bastante sobre o Massa Bruta, que jogou no último sábado e perdeu por 4-2 para o Atlético Paranaense. E tem na próxima segunda-feira, aqui em Bragança Paulista, o duelo contra o Botafogo. Mas a semana tem sido agitada com entrevistas também. O Bragantino acabou divulgando imagens e indo até a Prefeitura de Atibaia para protocolar o alvará do começo de construção, né, lá do centro de treinamentos. Por que de serem ativar, enfim, tudo isso a gente vai falar aqui no DP Channel de hoje, Rodrigão. Olá a todos, aqui. A semana não tem jogo, né? Teve jogo no sábado, só vai ter jogo na segunda, mas tem bastante notícia. Bragantino agora jogando um só campeonato, então vai ter mais semanas livres, mas está tendo bastante notícia, mais assuntos. Então vamos discutir hoje tudo o que aconteceu essa última semana e também o que pode acontecer ainda nesse fim de semana e começo da semana que vem. Bom, na semana passada projetávamos, né, aqui no DP Channel a partida contra o Atlético Paranaense. O Bragantino iria, tanto quanto confiante, jogar contra um Atlético com um time misto, né, vários jogadores preservados por conta da Libertadores da América. Rodrigo, o Bragantino perdeu de 4-2, né, e estava perdendo de 4-0 em um determinado momento, só no primeiro tempo, até os 2 minutos, 3-0 para o Atlético Paranaense. Aí na segunda etapa, o Barbieri modificou algumas peças e o time acabou melhorando. Mas um jogo que teve falhas individuais, o Natan que perdeu a bola e o Cleiton ajudou também com aquela falha. O Cleiton já havia falhado no gol de cabeça também do Atlético Paranaense do Orejuela. Ele foi tocar a bola e acabou sempre totalmente equivocado, passando longe de acertar a bola, né? O Adelan também passou mal essa bola. Aí depois o Bragantino acabou chegando a 2 gols com o Lucas Evangelista de pênalti. Talvez o Lucas Evangelista seja um dos únicos pontos positivos dessa partida, porque ele jogou bem. E o Alejandro, né, que entrou numa postura diferente, com mais vontade, acabou fazendo o gol também. O Miguel entrou bem na partida, acho que é algo positivo também. E dá para falar, Rodrigo, dessa derrota por 4-2, avassaladora. O Atlético passou realmente com um furacão para cima do Bragantino. Assim, não era um jogo fácil, porque você vai jogar na casa do adversário, que é forte hoje, que tem um técnico mais do que experiente. Ele já passou ele é experiente há 20 anos, né? Que o Filipão é técnico desde 82, né? Então a gente já está há muito tempo que o Filipão é um técnico experiente. Então, num campo que é complicado, né? Não só por causa do estádio, da torcida, mas por causa da grama também, que não é de verdade, né? Artificial. Então tem tudo uma questão de jogo complicado, mas não é complicado o suficiente para o time reserva do Atlético fazer 3 a 0 em 22 minutos, né? Não é tão complicado desse jeito assim. E o Bragantino deixou o jogo complicado, né? Porque toma um gol numa bola de rebote de bola parada, coisa que acontece muito nessa temporada. Esse é um erro que passa tanto pelos jogadores como também na hora de preparar o time em bolas paradas, né? Então esse erro talvez tenha mais do que só o time em campo. Mas depois disso, é erro individual. Só que são tantos erros individuais que passa a ser erro coletivo, né? Porque quando você tem vários jogadores errando de forma individual, passa a ser um erro coletivo de um time que se perde na partida. E os gols do Atlético nem são super jogadas. Como você falou aí, tem erros seguidos de vários jogadores. Terceiro gol é uma falha muito grande do Natan, que vira de costas para o marcador e perde a bola. E do Cleiton, que não pega uma bola fácil. Então, assim, são dois erros muito marcantes. E tem até um gráfico aqui que eu vou tentar colocar agora, que mostra um pouco esse tipo de problema que o Bragantino mostrou no jogo. Isso aqui é o gráfico de expected goals, né? Quanto mais para cima, mais chances o seu time criou durante o jogo, e mais próximo o seu time ficaria de marcar um gol, né? No gráfico. Quanto mais para baixo, menos chances. Aqui em preto é o Atlético. Você vê no começo do jogo o Atlético fazendo os três gols aqui e até o final do jogo fazendo depois que fez o quarto. Então ele tem, pela quantidade de chances que o Atlético criou, e os times em média marcariam 1,17 gols. Ou seja, o Atlético não criou tanto assim no jogo. Só que o Bragantino deu a chance do Atlético, mesmo sem criar tanto, fazer quatro gols, né? Então você vê como o Bragantino teve muitos erros que não são erros só de equipe, né? São erros também na hora de execução de jogadas, erros graves de jogadas que normalmente não seriam gols tão simples, né? Agora, por outro lado, você pode ver o lado positivo do jogo,
que é o Bragantino se encontrando no jogo, produzindo bastante e criando o suficiente para marcar 2,82 gols. Não chegou a marcar mais do que dois gols, né? Não chegou o terceiro, mas você vê que teve um volume. O que isso quer dizer? Eu acho que no final das contas quer dizer que o Bragantino tinha time e tinha futebol para ter ganhado o jogo. Só que ele se complicou no jogo na questão de eu acho que talvez seja o principal problema do time na temporada. É entender os momentos do jogo, é se preparar mentalmente, na concentração, nos momentos que o jogo coloca para você. E o Bragantino fez isso contra o Nacional e perdeu. Fez isso contra o Estudiantes, quando toma dois gols em sequência ali e vê a partida acabar praticamente em minutos ali. Então, é uma temporada em que acho que o maior problema do Bragantino nem é técnico, nem é de elenco, é muito mais de concentração e mental. Então, eu acho que tem também problemas na hora de montagem de equipe, eu acho que tem problema na hora de escolha de jogadores, tem jogadores que não estão rendendo, mas eu acho que o maior problema é esse. É um time que, às vezes, não entende o que precisa fazer no jogo ou não está preparado o suficiente. É, eu acho que é a questão de concentração, é, envolve a questão mental que você colocou, né? Porque você tomar três gols em dois minutos é inexplicável, assim. As falhas que o Bragantino teve é falta de concentração do Cleiton, em sair sem tempo de bola nenhum, também não pegar uma bola tão fácil como foi aquele gol do Rombo, do Atlético Paranaense, do Natan, e não executar o que foi treinado e muito durante a semana, que é essa saída de bola. Eu estive acompanhando parte do treino do Bragantino, e isso foi muito trabalhado, como tem sido trabalhado também agora, né, durante essa semana. Movimentação ofensiva faltou muito também no Bragantino. Se a gente for pegar a escalação, o Bragantino jogou com o Cleiton no gol, na direita com o Adelan, a zaga com o Léo Ortiz, Natan, na esquerda o Lançante. Aí Raul, Lucas Evangelista e Johan, no ataque o Arthur, o Elinho e o John Hurtado. Quem a gente viu que desempenhou bem na partida? O Lucas Evangelista. Pô, um de 11 é muito pouco realmente, né? Aí as alterações deram certo. E aí eu quero colocar um ponto aqui, dividir responsabilidade, né? Porque acho que é mais individual dos atletas do que propriamente da comissão técnica e do técnico Maurício Barbieri. Porque quando ele acaba mudando, o time acaba melhorando. Eu acho o André Hurtado um jogador de mais potencial e mais potência também do que o Adelan. O Raul não vem jogando bem há um tempo já, né? E acabou entrando o Jadson Silva, que também não está muito bem, pelo menos acaba tendo mais intensidade durante a partida. O Johan, que tem feito bons jogos, dessa vez acabou não fazendo. O Miguel entrou no seu lugar, eu acho que foi a melhor alteração, porque ele participa dos dois gols do Bragantino diretamente. O Alejandro marcou um gol depois de muito tempo, um centroavante do Bragantino marcou um gol depois de muito tempo, né? A última vez que aconteceu foi na partida contra o Ceará, lá no Castelão, e o Elinho acabou saindo para a entrada do Carlos Eduardo, e essa é a única alteração que não mudou em nada. O Elinho não fez nada, aliás, o Elinho com muita dificuldade para atuar pelo lado esquerdo, e o Carlos Eduardo, desde que chegou também, mesma coisa de não ter chego. Então é complicado, o Bragantino tem que melhorar em algumas questões, e isso está sendo treinado, acho que essas semanas que o Barbieri vem tendo aí de trabalho, vai ser e está sendo muito importante. Então, pra Rodrigo, mais alguma consideração sobre a partida contra o Atlético Paranaense? Eu acho que é isso. O Miguel, acho que foi bem legal ver ele entrando bem, né? Ele teve uma movimentação legal, sofreu pênalti, deu um passe que acabou gerando a jogada do gol. Então, acho que ele, aquela coisa que a gente fala de 10, né? Que o Johan às vezes parece que é o único que joga, é bom ter o Miguel jogando também, né? Já que o Bruninho vai acabar jogando mais pela base, vai demorar acho que um pouquinho mais para ele jogar mais vezes pelo profissional. Então, é legal ter mais um jogador rendendo naquela posição, né? Que é uma posição importante para esse esquema que o Bragantino usa. Eu acho que o Barbieri pode fazer mais coisas, pode ter mais variações. Ele vai ter bem mais tempo agora, por exemplo, o Júlio, ele vai ter 3 semanas livres, fora essa que a gente está agora, que também é uma semana livre, livre entre aspas, né? A gente fala livre, é livre de jogo, né? É uma semana de trabalho, de treinamento, para poder ajustar essas coisas, né? Só que o time tem uma semana de treinamento e quando for jogar, né, depois dessa semana tem que jogar concentrado, né? Porque o Bragantino teve uma semana para jogar contra o Atlético e entrou desconcentrado, não pode, né? O Bragantino só tem um campeonato para jogar, vai ter que jogar todos os jogos 100% concentrado
porque só tem aquilo para jogar, né? Então vai ter que jogar concentrado. E eu acho que o Bragantino vai ter que também contratar jogadores para poder fortalecer o elenco em algumas posições. A gente vai falar mais disso durante o resto desse giro. É, já que você falou sobre contratações, mercado da bola em si, um jogador que pode sair do Bragantino. Por que pode? Porque isso a gente não está certo. É o venezuelano, tem outro dado, ele vem sendo titular. Até porque o Ítalo ainda recupera uma lesão de um tocar direito. E o John Hurtado, venezuelano, treinou hoje pela manhã. O que isso tem? Tem que. Hoje é o penúltimo dia de contrato do John Hurtado no Bragantino, né? O Bragantino não considera fazer a opção de compra, porque ela é considerada alta, né? Os valores que chegam a 28 milhões de reais, mais ou menos. 2 milhões e meio de dólares. A opção de compra do Bragantino, que já conseguiu, da temporada passada para essa, estendeu o vínculo de empréstimo do jogador. E essa alternativa que o Bragantino coloca ao Boca, estender o vínculo de empréstimo, tentar, permanecer com o jogador por mais tempo aqui, e o Boca quer negociá-lo de maneira definitiva. O Boca teve contato e conversa com o Peñarol, do Uruguai. Peñarol, no entanto, também quer um empréstimo em um primeiro momento, né? Porque o Boca quer negociá-lo, até por conta da questão de estrangeiros, né? Equipe, enfim, o Batalha não deu sinais de que pretende contar com o que é usado. Então, o Boca deve negociá-lo. Mas o Boca queria negociá-lo em definitivo, né? E a proposta do Peñarol, até onde está vendo das informações, é de empréstimo ou que o Boca possa reduzir o valor aí de compra, né? De um resultado. E está nessa. A trama aí dessa sexta-feira, último dia de contrato surtado, se ele vai permanecer em Bragança Paulista, se ele vai ficar na Argentina ou se ele vai para o Uruguai, Rodrigo. Acho que o Hurtado tem um problema, né? Ele é um jogador bom, mas ele ficou muito caro, né? Então ele é caro para o Boca manter ele lá, ele é caro para o Bragantino comprar, ele é caro para o Peñarol comprar, ele ficou caro para todo mundo. O que corre o risco é ninguém querer, ele não querer, o Boca não querer mais emprestar e ficar encostado no elenco do Boca, né? Porque da maneira que o Boca tá jogando, ele tem o Benedetto lá como atacante principal. E ele seria no máximo um reserva ou terceiro reserva dele, né? Porque ele também não vai jogar dos lados onde tem outros jogadores, né? Tem o Vila, tem outros jogadores com outras características. Então ele não vai se encaixar, porque o Hurtado, ele é um jogador alto, ele tem velocidade até, não tanto de agilidade para virar rápido, mas final ele tem, né? Ele tem uma boa velocidade final, mas ele não tem tanta técnica assim às vezes, então falta um pouco mais essa questão para ele, mas eu não. No Bragantino, o Bragantino acho que esperava evoluir isso dele, mas ele não evoluiu tanto, né? Ele vai mais como um atacante alto, brigador, é mais isso que ele acaba sendo. Alguns times até gostariam de ter esse jogador, mas ele é muito caro, né? Então, por isso acho que fica nesse impasse de todo mundo. Numa dessas, se o Boca entender que talvez ele não jogasse lá, se o Boca entender que ninguém vai conseguir comprar o jogador, talvez ele acabe ficando no Bragantino. Acho que é a única chance de ele ficar no Bragantino, acho que acaba sendo essa no momento. E pelo que eu apurei de informações, é exatamente isso, Rodrigo. O Bragantino já demonstrou ao Boca o interesse de permanecer com o atleta por empréstimo, e se o Boca não conseguir negociá-lo com nenhuma outra equipe, aí ele deve continuar aqui em Bragança Paulista, até por isso ele ainda treina, né? Vamos ver se amanhã, sexta-feira, último dia do contrato dele, ele vai treinar ou se ele vai regressar lá para a Argentina. Ainda falando de atacante do Bragantino, quem deu entrevista nessa última quarta-feira aqui em Bragança Paulista foi o Arthur, né? Durante o treinamento do Mata Bruta, a CTHWT Sport, ele acabou dando uma entrevista. O Arthur que se lesionou, ele teve uma lesão na coxa no início dessa temporada, né? E o tirou da partida, por exemplo, contra o Palmeiras, na final do Campeonato Paulista. E só voltou durante a fase de grupos da Libertadores, no jogo contra o Vélez. E desde que voltou, ele não tem tido aquele ajuste da temporada passada, do início da temporada. O Arthur tem tido dificuldade, né, de criar, não vem jogando bem, não vem tendo boas atuações. E chamou a atenção dessa entrevista do Comitê Técnico, ele disse que está receoso ainda por conta da lesão, está com aquele medo, né, Rodrigo? Quem sabe se lesionar de novo e ele vinha num momento espetacular da carreira. Aí eu acho que entra um pouco do que você disse, né, da parte
mental e de confiança desses jogadores para É, desde que ele voltou, eu estava vendo aqui, ele já fez 10 jogos, né? Nesse período, o primeiro jogo dele foi contra o Corinthians, depois ele foi fazendo mais alguns jogos. Ele tem 3 gols e 2 assistências. Não são números assim tão ruins, mas a produção dele e a importância que ele tem no time é para fazer bem mais, né? A gente viu o início dessa temporada e o final da temporada passada que ele era o cara que era o principal jogador do ataque, né? As jogadas tinham muito como norte ir para ele, tanto que às vezes eu acho que talvez ele tocasse até demais na bola, né? Porque ele virava a principal referência da frente, mas ele entregava, né? Porque ele fazia muitas jogadas ofensivas, seja passando a bola para alguém fazer gol, ou seja, ele mesmo fazendo gol numa jogada individual ou num chute de fora ali, alguma jogada interessante. E ele estava criando muito, mas nesse período agora ele está sofrendo, né? Acho que a cabeça ajuda, né? Porque o jogador, no caso, ajuda não, atrapalha, né? A cabeça atrapalha, porque ele ali com medo de poder se machucar, falta um pouco de ritmo no começo, agora acho que já não é mais ritmo, acho que é mais esse receio mesmo do jogador se machucar de novo, né? Porque o Arthur, ele não é um jogador que tem tantas lesões, mas esse é um tipo de lesão que incomoda, né? Então, o cara, acho que fica meio ali no receio. Então, eu acho que ele tem que ter um trabalho também com ele para ele poder se concentrar mais nos jogos e tentar esquecer um pouco isso, porque acho que todo jogador está sempre correndo o risco de se machucar. Não precisa nem ser dentro do jogo, né? Tem jogador que se machuca no treinamento. Então, eu acho que isso talvez demore um pouquinho mais de tempo para ele voltar a ter isso, mas o Bragantino está sentindo, porque ele era um cara muito importante, dentro do jogo. Ainda é, né? Só que ele não está sendo tão decisivo dentro dos jogos. Verdade. Bom, e durante a semana também, né, dentre o que repercutiu para o Red Bull Bragantino, repercutiu que o Bragantino acabou protocolando junto à Prefeitura de Atibaia a documentação para o alvará de construção lá do centro de treinamento. Né? O Bragantino vai construir um novo centro de treinamentos, né, e vai ter ali as margens da Dom Pedro, pertinho de Bragança Paulista, ao lado de Bragança Paulista. A escolha pelo local tem a ver também com a facilidade de acessar principais pontos da região, como os aeroportos também para viagens, né? Então, uma área total de 157 mil metros quadrados de centro de treinamentos, e isso vai englobar muita coisa. São 8 campos total, sendo um mini estádio para jogos da base, ou talvez menino, e dois campos de grama no site, que faz a diferença, porque aí você pode treinar de acordo com a praça esportiva que você for atuar, no Allianz Parque, esse site, no grama sintética, no caso, no site, no Allianz Parque, grama sintética, no estádio do Atlético Paranaense também, na Arena da Baixada, também é alojamento para todas as categorias de base do clube, também será lá. Aí vai ter, além da parte da imprensa, restaurante, biblioteca, academia, sala de estudo, enfim, o clube vai viver nesse CT, que vai englobar e integrar também tudo que envolve o Red Bull Bragantino, que acabou divulgando, né, junto a esse protocolo que acabou fazendo a prefeitura e as autoridades locais, acabou divulgando também imagens bem legais, né, demonstrativas, CT, imagens conceituais aí do que será esse novo CT. O Bragantino, se eu não me engano, se você for ver, talvez o estádio na Bia Bichedi com esse novo CT e com o CT que o time está treinando hoje, talvez a distância seja mais ou menos parecida, né? Porque o CT atual não fica tão perto ali do centro de Bragança, né? Então também não vai fazer tanta diferença nesse sentido. E a ideia principal é ter um lugar que seja só do clube, né? Porque o clube hoje não tem um lugar que seja só dele. Até o Djari não é alugado, né? O lugar onde treina o feminino e a base. Então, a ideia é não só ter um lugar que seja só dele, né? Um campo, um terreno, um lugar que seja só dele, como poder ligar tudo, né? Que a ideia do clube é ter uma base muito forte. E para ter a base muito forte, eles acreditam que poder treinar todo mundo junto no mesmo lugar, isso vai ajudar nessa integração, nesse entendimento maior do técnico. Por exemplo, você até o técnico profissional do time. Você vai lá dar o treino do time profissional, acabou o treino, você vai lá assistir o treino, por exemplo, vai do sub-17 que está ali do lado. Ou depois você vai lá ver o sub-20. Daí você está vendo o treino do sub-20, tem um carinha bom ali que você viu e tenta trazer ele para jogar no profissional. Então, assim, a ideia é tentar ter
o clube mais unido em todos os setores, né? Porque hoje você tem o time sub-17, 15 treinando em Jarinu, enquanto o outro treina em Bragança. Então você não tem essa ligação tão forte como o clube procura ter. Então eu acho que isso vai acabar sendo um ponto importante para o Bragantino poder crescer, não só no profissional, mas principalmente, acho que na base. Verdade, verdade. E Bragantino, que nesse CT, né, que vai ser muito bom para as pretensões do clube, vai acabar fazendo um trabalho, não em Bragança Paulista, mas que vai também gerar muito emprego aí para a região Bragantina como um todo. E você citou um ponto interessante, Rodrigo, essa questão do CT atual, o Centro de Treinamento da HWC Esporte, ele é mais intuitivo que propriamente em Bragança Paulista, né? Fica ali na rodovia Benevento Moreto. O time feminino atualmente está treinando em Vargem e a base treina em Jarinu. Então, nenhuma das categorias do Bragantino atualmente trabalha diretamente em Bragança Paulista, a não ser quando o Bragantino treina, nas raras vezes treina na cidade, na BFG. Então, mesmo não sendo em Bragança, o CT é ali na região de Atibaia, mas é bem próximo. E o Bragantino, acho que um dos projetos, viu, da Red Bull, quando veio a Bragança Paulista, é se tornar o time da região. O Bragantino foi o time da região durante muito tempo, né? Mas como foi caindo de divisão, o time não ficou tão atrativo assim, os jogos também não. Aí a torcida foi se afastando, foi se afastando do clube. Eu acho que agora está criando uma empatia maior, principalmente da molecada, né? Das crianças, dos adolescentes. Os mais antigos, aqueles que lembram do que foi o Clube Atlético Bragantino, ainda se sentem receosos, né, com toda essa mudança que acabou acontecendo com o clube, essa questão da modernidade, pô, o clube empresa, enfim. Mas é isso, Rodrigo. O Bragantino agora vai ter uma estrutura bem melhor, apostando na base. E sobre essa aposta na base, nós tivemos a oportunidade, você, trampo, eu no meu trampo, conversar com o Fábio Matias, né, técnico do Clube 3, aspirante Bragantino, ele que estava no Flamengo, ele que foi campeão da Copa com o Internacional, naquele próprio Bruno Pacheco também, e trabalhou em vários outros clubes aí do futebol brasileiro, fez trabalho fora do Brasil também, né, de experiência grande. Nesse processo ele já conhecia o Sandro Orlandelli, o Sandro Orlandelli, que é o coordenador do Bragantino, já o conhecia, e daí surgiu essa oportunidade de trabalhar no Bragantino. O que você tem de expectativa pro Fábio Matias, no Bragantino, esse trabalho que ele vai desenvolver, e o que você extraiu de melhor também, né, dessa conversa? A gente vê que o Fábio, ele tá mais ou menos um tempo no futebol, né? Porque ele tá mais ou menos 20 anos no futebol. Ele é novo, ele tem 42 anos, mas ele já tá bastante tempo no futebol, trabalhando com preparador físico e técnico de várias bases do Brasil, né? Mas ele mostra ser um técnico que tá nesse ponto do técnico que tá ali perto de virar profissional, né? Tanto que ele vai pegar um time sub-23, que dá para considerar que já é um time profissional. E também ele vai pegar o Red Bull Brasil, né? Que daí é um time profissional de verdade, né? Que acaba sendo um time sub-23 também, porque o próprio Red Bull Bragantino, né? O time principal, é quase que um time sub-23, né? Eu fiz a conta, acho que do elenco atual, 16 jogadores do Bragantino poderiam jogar o campeonato de aspirantes. Então você tem mais de meio time ali para poder jogar o campeonato de aspirantes, porque é um time realmente muito novo, né? Tem de 23 anos para baixo. E o Fábio, ele chega no momento em que o Bragantino está mudando a base, está apostando muito mais na base, primeiro em profissionais, para depois em CT, né? O CT ainda não está pronto, né? Eles estão construindo, mas acho que no final de 2023 eles vão ter um CT novo, novos profissionais, para aí sim poder apostar de vez na base, né? O Bragantino agora está disputando campeonatos nacionais de base, o que faz uma diferença grande. E então tem uma diferença, né? Atrai o jogador para vir mais, atrai o clube para poder produzir melhor na base e poder ter depois jogadores que vão desempenhar melhor o time no time principal, né? O time do Bragantino vai jogar o aspirantes. E desse time dos aspirantes tem dois jogadores que já jogaram no time profissional, que é o Luciano e o Gonzalo, né? O Gonzalo que jogou pouco, o Luciano jogou um pouquinho mais. Mas a ideia desse time vai ser usar jogadores que não vão estar sendo aproveitados no time principal para ver se eles evoluem para depois poderem jogar no time principal. Então a ideia
É essa, acho que o Fábio é um cara que tem tudo a ver com esse momento, com o Bragantino. E vamos ver como é que evolui tudo isso daí, né? Como é que o Fábio pode fazer? O Fábio vai começar agora, nesse final de semana, eles vão jogar o Aspirantes. Até poderia ter ideia do Bragantino jogar a Copa Paulista, mas é que tá, o Bragantino optou jogar o Aspirantes porque eles acharam que o Aspirantes ia ser bom porque ia ter mais jogos. Só que a CBF mudou a tabela, então o Aspirantes vai ter menos jogos esse ano, então o Bragantino talvez agora estivesse pensando em jogar a Copa Paulista e não o Aspirantes, mas não tem jeito, o Bragantino já tinha escolhido jogar o Aspirantes, vai jogar o Aspirantes agora, que começa no dia 2 contra o Vila Nova. É, a Copa Paulista teria um atrativo melhor, né? Jogos mais difíceis, seu técnico maior. Praga que fez alguns amistosos e foi bem, né? Equipes profissionais, o próprio São Caetano foi um amistoso. Só perdeu para o São Bento, fez 6 jogos, venceu 3, empatou 2 jogos, empatou com a Portuguesa, inclusive. A Portuguesa foi campeã aí da Série A2 do Campeonato Paulista, de divisão. Então, realmente, o time do 3 que. O Bragantino aposta, né, para revelar jogadores para o profissional e todo esse trabalho de base que agora sim o Bragantino vai solidificando para daqui 1, 2 anos, conseguir revelar jogadores para o profissional. Esse começo de projeto, porque ainda é um começo de projeto, o Bragantino contratou jogadores e não formou. Eu acho que a partir de agora passa a formar também. E esse é um aspecto que a galera tem que entender, né? Pô, você citou bem, 16 jogadores do profissional poderiam jogar sub-23. O time profissional do Bragantino tem uma média de idade de 22 anos. Então é claro que vai ter oscilação. E dentre essas oscilações do time, campeão da Série B, subdivisão, classificou para a Sul-Americana, semifinalista, classificou para a Libertadores. Então tá tudo muito bom. É que a gente acaba analisando, avaliando jogo a jogo, a questão técnica, mas se for pensar no Red Bull e desde que chegou em 2019 Fernando Paulista, o que já fez até esse dia 30 de junho é muita coisa realmente. Bom, vamos para as perguntas então da rapaziada que pode questionar a galera, começando pelas perguntas do Instagram, do Vitor Gabimelo. Ele pergunta se tem alguma chance do Braga comprar o Renan ou o Ramon após o futuro empréstimo. Bom, avaliando que o Braga não tem opção de compra de nenhum dos dois jogadores e que os dois não se firmaram como titulares da equipe, acho difícil o Braga fazer investimento. Pode ser que faça proposta, enfim, que vai ter que ter proposta, né? Não há uma opção, não há nada vinculado ao contrato. Mas eu acho que não vai optar por isso. Achismo, né? A opinião é minha. Isso, Rodrigo. É, ainda falta bastante até o final do ano, né? Vamos ver o que acontece com os dois casos, né? Mas hoje eles não são peças importantes no time. Eles são peças muito mais de reposição do que de aposta para o time titular. E eu acho que até a ideia do Bragantino foi de trazer eles nesse sentido, porque o Bragantino, naquele momento, não tinha jogadores para nenhuma dessas duas posições. Então precisava ter jogadores para essas posições que pudessem jogar já no time titular no caso de não ter um outro jogador, porque a gente lembrou que naquele momento ali que o Ortiz foi para a seleção, o Fabrício Bruno saiu, o Nathan teve aquele problema no coração ali, você não tinha jogador para jogar ali na posição, então você teve realmente que ter outros jogadores, né? Agora o Kevin chegou e está jogando bem, o Help está jogando mais ou menos bem, o Aidar parece que vai sair, né? O César Aidar, então é uma questão que o Bragantino precisava trazer um jogador para a posição, para a lateral esquerda também. Mas eu acho que realmente, até por causa dessa questão dos clubes não colocarem opção de compra, acho que nem os clubes querem vender também. Então, se o Bragantino quisesse, ele teria que pagar bem caro, então acho que não vai ser o caso. Acho que o Bragantino não vai tentar comprar eles, mas assim, vamos ver o que acontece até o final do ano também, né? E outra pergunta de jogadores que podem sair do Bragantino. Bom, o Rodrigo mencionou o César Aizar, ele deve estar voltando por empréstimo até o final com o Barranquilla da Colômbia. Está naquele processo de troca de documentação, mas isso deve acontecer nos próximos dias, oficial. O Everson e o Leandrinho também devem deixar a equipe do Bragantino também, né? Os jogadores não vêm sendo aproveitados pela comissão técnica. E tem talvez ali Gabriel Novaes, Bruno Tubarão, tinha hurtado, a gente já falou da situação dele. Mas acho que é por aí, né, Rodrigo? É, o Bragantino não tem um elenco tão grande, né? Então não tem tanto jogador, entre aspas, para mandar embora, né? Ou para
emprestar, alguns já estão emprestados, né, como, sei lá, o Tony Anderson, o Pedrinho, né, são jogadores que estão emprestados por aí, alguns até estão jogando mais ou menos bem, o caso dos dois acho que estão sendo importantes para os times deles, mas eu acho que, no final das contas, devem ser só esses jogadores aí mesmo, até porque o Bragantino precisa mais é contratado que vender jogador, né, tanto na questão de dinheiro, né, quanto na questão de elenco, né. É verdade. Pergunta do Gabriel Ponte, no Twitter. O Braga ainda não trouxe joias sul-americanas que têm atenção no continente. E quando traz, ainda assim parece que não é o jogador certo. Os únicos casos que parecem bem no momento são do Andrés Hurtado e do Kevin Lobona. O que falta para trazermos jogadores como o Rubem Siso, que foi para a Inglaterra, Moisés Caicedo e também o Incapa? Falta ser um time da Europa que gasta em libra, né? Para trazer esses jogadores. Porque eu acho que o Bragantino só vai ter o melhor jogador, entre aspas, da América do Sul, quando ele revelar dentro do próprio clube. Mas isso vale para todo time. É, sei lá, o Palmeiras teve há pouco tempo aí o Gabriel Jesus, o Flamengo teve o Vinícius Júnior. Ninguém comprou do time argentino. Ninguém comprou esses jogadores de algum outro time. O Palmeiras pode ter o Endrick daqui a pouco. Só que por que que o Palmeiras vai ter o Endrick? Porque ele começa aqui. O Palmeiras não vai conseguir comprar o, sei lá, o Julián Álvarez lá do River. Ninguém comprou. Ninguém da América do Sul consegue comprar esses jogadores, porque eles ficam num valor muito alto. O único jeito desse jogador jogar no Bragantino seria se o Leipzig comprasse o jogador e deixasse para jogar aqui na América do Sul primeiro, para depois ir jogar lá. Mas isso não sei se interessa tanto eles. Talvez fosse mais interessante já pegar o jogador direto. Então, o Bragantino vai ter que comprar esses jogadores no caso do Coelho. Ainda não perceberam que ele é tão bom assim, você contrata o cara, aposta nele, o cara vira um jogador importante, mas você não vai conseguir trazer o Enciso, você não vai conseguir trazer o Julián Álvarez. Esses jogadores vão direto para a Europa, isso vai ser assim por mais muito tempo, né? O mercado é assim hoje, o Bragantino não vai conseguir ter esses jogadores, a não ser que ele mesmo revele os jogadores. Por isso que o Bragantino está apostando na base, para revelar esse melhor jogador da América do Sul. O Bragantino teve algo próximo disso quando teve o Claudinho. Verdade, verdade. Bom, e para a gente fechar o nosso TP Channel de hoje, né? Para a gente encara o Botafogo. Botafogo não vem numa fase boa, né? Com o Castro. É um time também em formação ainda. E o jogo é aqui em Bragança Paulista. O último jogo em Bragança venceu o Coritiba por 4-2. Coincidentemente, o mesmo placar aí da última derrota também que foi para o Atlético Paranaense. O que esperar dessa partida? Fora a questão do Ítalo, o Bragantino não tem de salto, né, para a partida, nem peso também. Acha que pode ter aí uma chance do Bragantino voltar ao caminho da vitória? É, o Bragantino enfrenta o Botafogo, time que está oscilando, né? Tem bons resultados, depois tem resultados ruins, então é um time que ainda está se encontrando, né? Porque o Botafogo se reestruturou em todos os níveis, né? Então ainda é um time muito verde nessas situações, né? Então ainda é um time que se encontra. Eu acho que é um adversário que vai complicar o jogo contra o Bragantino, vai, mas acho que dá para o Bragantino ganhar, e o Bragantino vai ter que ganhar os jogos em casa, né? Porque o Bragantino, se quer ficar lá na frente, né? E tem essa vantagem de poder descansar um pouco mais que os times. No caso do Botafogo, nem é tanto, né? Porque o Botafogo também não tem tantos jogos assim. E essa semana é livre para o Botafogo também. Mas o Bragantino vai ter que aproveitar esse momento para tentar arrancar um pouco mais na tabela. E os jogos em casa acho que são um bom caminho, né? O Bragantino ganhou os dois últimos jogos em casa. Então, acho que é um bom momento para o Bragantino tentar voltar a jogar o futebol que pode, né? Lembrando até o que eu mostrei naquele gráfico lá, o Bragantino produz, o Bragantino tem time para poder jogar mais do que está jogando. O problema maior é a concentração. O Bragantino teve a semana, até mais do que uma semana, para se preparar para esse jogo e tem que entrar concentrado. Se fizer isso, acho que tem boa chance de ganhar. É isso, rapaziada. Muito obrigado por acompanhar até o final aqui no DP Channel. Agradecer sempre aos nossos patrocinadores, Oregon Estacionamentos, professor Marcos Maia, nosso apoiador também da FATEC Bragança Paulista. Agradecer RV Sistema de Segurança. Um abraço para o Valdeci, que está de aniversário também durante essa semana. Grande sim, um abração para você. E um abraço também ao Carlinhos e ao pessoal lá da Farmacousa. Muito obrigado por acompanhar até o final. Nós voltamos na próxima semana com mais informações. Aí já saberemos também se está.
casa do jogo do Braga contra o Fogão aqui em Bragança Paulista. Valeu, rapaziada. Valeu, Rodrigo. Até a próxima.